Sejam todos muito bem-vindos ao projeto Água da Vida do Fonseca. É com muita alegria que a gente recebe vocês aqui. E em nome de toda a igreja, a gente queria que você ficasse bastante à vontade, louvasse ao Senhor conosco, se alegrasse conosco, abra seu coração, deixa Deus falar com a sua vida. Vamos celebrar o dono da festa que nasceu, veio ao mundo, se fez carne por nossas vidas. E é por isso que estamos aqui, amém? Eu vou convidar você a ficar de pé, nós vamos cantar alguns louvores para a glória de Deus. Eu vou pedir para que você cante junto comigo. Vamos adorar a esse Deus tremendo, maravilhoso, que vive e reina para todo sempre. Senhor, obrigado pela noite desse dia, obrigado pelo teu amor e pela tua graça. Pedimos que o Senhor fale a cada coração aqui nessa noite e que seja o teu Espírito a falar e a fluir neste lugar. Em nome de Jesus, amém. Com alegria, vamos dizer que Ele é exaltado. Ele é exaltado, o Rei exaltado no céu. Eu louvarei, Ele é exaltado, para sempre exaltado seu nome. Por quê? Ele é o Senhor, sua verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele é exaltado, o Rei exaltado nos céus. Vamos mais uma vez, Vinícius, vamos dizer Ele é exaltado. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Eu louvarei, Ele exaltado, para sempre exaltado seu nome. Louvar. Erga suas mãos e diga, meu irmão, que Ele é o Senhor. Ele é o Senhor, sua verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Bem forte mais uma vez. Ele exaltado, o Rei exaltado nos céus. Você pode aplaudir esse Rei exaltado, entronizado entre as nações, o motivo pelo qual estamos aqui nessa noite. Aleluia! Louvado seja o teu nome, Senhor. Te engrandecemos. Louvemos ao Senhor. Louvemos ao Senhor, adoremos no seu santo monte, nosso amado Pai, seu nome é santo. Mais uma vez, louvemos. Louvemos ao Senhor. Louvemos ao Senhor, adoremos no seu santo monte, nosso amado Pai, seu nome é santo. Louvemos ao Senhor, pois seu nome é santo. Pois seu nome é santo. Louvemos ao Senhor, pois seu nome é santo. Pois seu nome é santo. Magnifiquemos ao Senhor. Ele é o Rei. Ao Rei
que é digno de louvor. Magnifiquemos. Magnifiquemos ao Senhor, ao Rei que é digno de louvor. Excelso, diga bem forte, supremo e digno, digno de louvor. Mais uma vez, ele é excelso, excelso, supremo e digno de louvor. Vamos dizer que ele é a nossa vida, Cristo é a nossa. E o motivo do louvor em nosso novo coração. Pois morreu a nossa morte pra vivermos sua vida, nos trouxe grande salvação. Você pode dizer hosana? Hosana, hosana, hosana ao nosso, hosana, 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 hosana ao nosso rei. Aleluia. Hosana, hosana ao nosso rei. Podem sentar. Nós queremos dar as boas-vindas a todos vocês nessa noite especial, qual nós celebramos ao Senhor com júbilo, esse Jesus que veio ao mundo, morreu, ressuscitou, e hoje eu e você somos frutos do seu penoso trabalho, ele recebendo a adoração do seu povo. Esse momento é especial, dando continuidade ao culto, nós vamos estar orando, agradecendo a Deus pela sua vida, você nosso convidado, os irmãos que fazem parte do projeto, agradecendo que vai ser o momento agora do ofertório. Então você fica bem à vontade, amigo, visitante, irmão. Hoje o gado do Zofilácio está lá atrás por causa dos fios aqui à frente. E eu queria orar com você agradecendo a Deus por tudo que Ele é, por tudo que Ele fez e por tudo que Ele está fazendo. Pelos recursos que Ele nos concede, trabalho que Ele nos dá para que a gente possa ter o que poder investir no seu reino aqui na terra. Feche os olhos comigo para que você possa agradecer a Deus pelo seu trabalho, pela sua família, por esse momento especial. Quantos gostariam de estar aqui e não podem estar? Estão enfermos ou estão trabalhando e nós conseguimos chegar, amém? Nós te louvamos, Senhor, nessa noite. Nós te exaltamos e te bendizemos. Muito obrigado porque verdadeiramente eu e meus irmãos somos o fruto do teu penoso trabalho ali naquela cruz do Calvário. Muito obrigado porque o Senhor ressurgiu e levou cativo o cativeiro. Hoje nós somos livres, estamos aqui para te adorar. Pedimos que o teu Espírito Santo possa estar recebendo, ó Deus, e levando até a ti todo esse louvor, a ministração da palavra, as crianças que estarão aqui, os músicos do coral, o Senhor possa aspirar. E muito obrigado pelo nosso trabalho, pela saúde que temos para trabalhar, receber o pão nosso de cada dia que vem do Senhor. E agora queremos oferecer a ti aquilo que podemos oferecer como um ato de gratidão por tudo que o Senhor é. Te agradecemos em nome de Jesus, amém? Então nós vamos louvar o Senhor e você fica bem à vontade. Está ali atrás o gasofilácio, ao levantar e colocar aquilo que você assentou no teu coração. Que Deus abençoe. Uma boa vinda para você aqui, tá? Que Deus abençoe. Vamos ficar de pé mais uma vez, irmãos. Daqui a pouco vamos sentar mais. Vamos adorar o Senhor com alegria. Quão amáveis são os teus tabernáculos.
Senhor dos exércitos. Diga-se pra ele, meu irmão. A minha alma suspira e desfalece pelos teus atributos. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados aqueles que habitam em tua casa. E as escrituras dizem, sabe o quê? Pois um só dia, Senhor, nos teus átrios vale mais que mil. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Aleluia, pois o Senhor. Pois o Senhor é sol e escudo, dá graça e glória, não negará? Não negará bem algum aos que vivem corretamente. Vamos dizer, o pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si. Ergue as suas mãos e diga a ele, meu irmão, eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, Rei meu e Deus meu. Eu encontrei teus altares, Senhor, oh. Eu encontrei teus altares, Senhor, oh. Te adoramos, Senhor, te adoramos na beleza da tua santidade. Aleluia, aleluia. E a festa está só começando, irmãos, podem sentar. Boa noite, queridos, graça e paz, tudo bem? Estamos já nos preparando para começar o nosso musical. Esse ano nós estamos apresentando uma proposta um pouco diferente. Então, pela primeira vez, nosso musical terá aqui uma banda ao vivo. Uma salva de palmas para os nossos músicos. Eles estão tentando se camuflar aqui com essas roupas pretas, né? Nesse fundo aqui, mas nós já os vimos. E sabemos que estão aqui, nós somos gratos. Além da nossa banda ao vivo, além do nosso coral, teremos também uma apresentação de teatro, apresentação de danças. Estamos envolvendo a igreja como um todo, desde as criancinhas até os mais anciãos. Não vou revelar a idade de alguns desses anciãos para não gerar constrangimento, mas ficamos felizes de ver a igreja do Senhor envolvida nesse musical. E para além de uma apresentação, para além de um musical, nós estamos comunicando uma mensagem que muitas vezes passa despercebida na nossa cidade,
no nosso dia a dia. Nós estamos, queremos, convidamos vocês que estão aqui essa noite, nos alegramos com vocês que estão aqui nessa noite, que vocês possam ouvir a mensagem que será cantada, encenada, dançada, tocada aqui nesse momento, que ela fale ao seu coração, que ela enche o seu coração de esperança, que essa mensagem, isso que será transmitido aqui, possa de fato entrar e achar lugar na sua mente, no seu coração, e você possa levar essa mensagem adiante, na sua vida, no seu final de ano, para os seus familiares, para os seus amigos. Com vocês, Natal na Cidade. Da Paula, você já viu como que a cidade está bonita hoje? Muita alegria, muita festa, eu amo minha casa. Você está ouvindo o que eu estou ouvindo? Estou ouvindo, sim. E a Flávia, vamos falar com ela, gente? Fala aí, criançada, tudo bem? E aí, tudo bom? E você sabe que isso está me lembrando uma música? Eu acho que eu vou cantar uma música para vocês. Vamos ouvir, vamos sentar? Nunca
comunidade, não é isso? Ih, rapaz, isso aí acho que é cerimônia. Assim, sem querer falar nada pra vocês não, mas essa bolsa aqui, que vocês estão vendo, detalhe, tudo, é da loja mais cara do shopping. Mãe, mãe, eu quero um presente de Natal. É, mãe, cadê o nosso presente de Natal? É, mãe, cadê o presente de Natal, mãe? Presente de Natal? Quanto que tem essa mixaria que vocês pegaram? Olha, mãe, olha, um real. Nossa, filhinha, dá pra comprar um shopping inteiro. Tá rindo de quê, moleque? Eu consegui dois. Yeah.
colocar essas minhas doações aqui na associação. Você sabe onde fica? A tia, é ali em cima, na escada. Ali em cima? Mas são muitos degraus, eu vou um salto novo. É. Tem certeza que é ali? Tem sim. Tá bom. Obrigada, viu? Nada. Ah, quer saber? Eu não vou encarar mesmo. Acho que eu vou chamar o Teleflash. Aqui no meu celular. Ah, perdi! E bom foi, tia, né? De marola, perdeu o quê? Ninguém tá te roubando, não? Perdi a vontade de chamar o Teleflash. É um aplicativo aqui no celular. Eu ia pegar pra poder chamar, mas eu não vou precisar mais, não. Eu vou lá. É. Tá bom? É, com licença. Ai, que gente estranha. Ai, vou deixar as informações aqui, sabe? É, afinal de contas, né? Cumpri meu papel. Na verdade, preciso correr pra casa porque tem tanta gente estranha. Ai, isso me faz lembrar de Jesus, né? Ai, eu não consigo entender. Jesus era rei. Podia ter nascido entre famosos, mas não. Teve que nascer aqui, no meio dessa gente pobre. Ah, gente, eu tenho horror à pobre. Fala sério. Não, mas tem minhas doações, cumpri meu papel, afinal de contas eu sou cristã. Não vinte da minha camisa. Faz um retrato da nossa realidade, não é mesmo? Pois muitas pessoas se dizem cristãos, mas seus corações estão longe do Salvador. E sim, foi uma cidadezinha bem pequena lá em Belém que nasceu o nosso rei. Um lugar de pouca riqueza, mas de grande valor. Um lugar onde nasceu o nosso Salvador. Chegamos e eu não pude encontrar.
Yeah.
Agora, meu Deus.
conteúdo para a internet, isso é um trabalho. Tem que ter criatividade, lidar com o seguidor, falar com marca, aparecer todo dia. Eu estou verdadeiramente cansada, mas reação, porque estamos na noite de Natal e eu amo o trabalho, eu amo, Nath. Então deixa eu aqui conectar a minha live. Pode me dar esse prontinho aqui que a marca me deu. Vamos lá, bola pra frente. E vou ligar aqui, peraí. Já tô conectada? Então tá, vamos lá. Oi, seguidores! Vamos para mais uma live da nossa semana de Natal, que está perfeita e cheia de novidades. Olha esse produto aqui! Vocês sabem que eu só indico o que eu uso, né? E como vocês são seguidores fiéis e me amam muito, é só comprar o link que está aqui embaixo e comentar no meu Reels. Hashtag Vim pela Carol. Para a marca nos notar e continuar conosco em 2024. Posso contar com vocês? É isso. Um grande beijo e fui. Não deixa de comprar, hein, galerinha. Ai, saco. Sinceramente, tô destruída. Não sei como conseguir fazer essa live hoje. Se, na verdade, eu nem acredito nesse produto. Eu só dei porque a marca, né, me patrocinou. Eu tô verdadeiramente cansada. Eu me sinto uma farsa, uma falsa. Eu não aguento mais ter que me expor todos os dias na internet. E hoje, sinceramente, a única coisa que eu queria era ficar quieta, sem nenhum holofote, muito menos ter que lidar com nenhum seguidor. Eu queria, na verdade, era me sentir verdadeiramente amada. Thank you.
Eu achei que era sábio. Meus filhos me pediam o presente. Bom mesmo é ter presença. Isso eu nunca tive de ninguém. Vocês acham que eu nunca vi aquela perua na vida? Ela frequentou a mesma igreja que eu durante anos. E ela nunca falou comigo. Eu vi ela muito simpática com todo mundo e pensei assim, pô, vou tentar conversar com ela. Não era sobre dinheiro, não. Eu queria me sentir parte de alguma coisa. Achei que ela fosse me entender. Mas ela sempre me deixava para depois. E aí eu percebi que esse depois nunca ia chegar. É engraçado que na minha vida eu sempre estou rodeada de muita gente, mas dentro eu me sinto muito sozinha. Meus pais também nunca deram muita atenção para mim, não, sabe? Nem para mim, nem para os meus irmãos. A gente sempre ficou muito sozinho, sem apoio, sabe? Órfãos. Órfãos de pais vivos. Órfão de pai, de mãe, de amigo. Eu sempre me senti muito sozinha e muito perdida. Não tem culpa ou dor.
tem aprendido de outra forma. São histórias familiares que se repetem, ciclos que se repetem. Existe a exploração, contudo, a fome de verdade. Também vimos a triste realidade de algumas pessoas que se dizem ser cristãos, mas os seus corações estão longe do nosso Salvador. E a mesma mãe que, sem ter sido ensinada a amar, talvez seja como muitos de nós, carentes de afeto, de amor e de aceitação. E falando em amor e aceitação, vimos também algo muito comum nos nossos dias. Pessoas em busca de muitos likes, muitas curtidas. Quanto mais seguidores, melhor. Estão sempre preocupados em não flopar. Essas pessoas mudam tanto a sua aparência física que algumas delas já nem reconhecemos mais devido a tantas mudanças. E você, algum dia, já se sentiu como uma dessas pessoas aqui? Talvez algumas dessas pessoas represente estar no seu coração. Mas glória a Deus nas alturas, porque você está aqui hoje. O nosso rei também está aqui hoje. E é ele que nós estamos celebrando. Portanto, mais uma vez, ouçam os sinos e alegrem-se, porque o Messias, o Deus conosco, o Emmanuel, está aqui. Aleluia. O Natal já chegou e eu posso ouvir a soar os sinos. Você já pode ouvir. Eu também posso ouvir. Claro o som, os anjos a voar pelo ar e cantando. Glórias a Deus nas alturas, hosana ao Filho de Deus. Nunca se esqueça que os sinos tocando nos Jesus.
O rei nasceu. Ó, o pessoal pode... O pessoal conta a regra aí, ó. Pode levar aqui. Aleluia. O rei nasceu. Essa é a mensagem que nós comemoramos e celebramos mais uma vez nessa noite. Eu queria rapidamente, juntamente com os irmãos, fazer a leitura de um versículo e refletirmos um pouco acerca do que esse versículo pode nos dizer essa noite. Depois de tudo que nós já vimos, ouvimos, e certamente o nosso coração a essa altura já está aberto para a palavra do Senhor. O versículo está lá no Evangelho de Lucas, no capítulo 8, versículo 1. Evangelho de Lucas, capítulo 8, versículo 1. A palavra vai nos dizer o seguinte: depois dessas coisas, Jesus começou a andar de cidade em cidade e de povoado em povoado, pregando e anunciando o evangelho do reino de Deus, e os doze o acompanhavam. Amém. Apenas esse versículo. Esse versículo vai nos dizer que depois dessas coisas... Que coisas exatamente são essas? Obviamente o texto, a narrativa do Evangelho de Lucas, vai trazer uma sequência e vai fazer menção a algo que aconteceu antes, talvez no capítulo 7 do Evangelho de Lucas. Mas eu queria pensar com você essa noite acerca de depois dessas coisas que nós vimos, que nós ouvimos, que nós assistimos aqui. Depois que o menino Jesus nasceu, eu queria que você pensasse comigo entre o nascimento de Jesus e a cruz de Jesus. Algumas coisas aconteceram e esse trecho, esse versículo, nos relata algumas coisas que aconteceram. Ele vai nos dizer que depois dessas coisas, Jesus começou a andar. Olha que interessante. O ministério de Jesus, a vinda de Jesus, o nascimento dele, como nós vimos aqui relatado, significou a ida de Jesus em sua direção. Amém? Jesus, em seu ministério, ele não deu plantão no seu escritório, ele não estabeleceu um lugar da sua moradia e as pessoas iam ao encontro de Jesus. Pelo contrário, ele foi ao encontro das pessoas, ele caminhou ao encontro das pessoas e, de certa forma, ele caminhou ao nosso encontro. Essa caminhada de Jesus, que começou no seu ministério, depois do seu nascimento, seu ministério público, essa caminhada de Jesus permanece até os dias atuais. E ele vem ao nosso encontro. Ele chega diante de nós. O texto diz: começou a andar de cidade em cidade. E é interessante que essa caminhada de Jesus de cidade em cidade, um dia alcançou Niterói. Não é verdade? Pasmem, até São Gonçalo foi alvo dessa caminhada de Jesus. Brincadeiras à parte, né, queridos? É bom que eu não posso nem ver a reação de vocês. Não sei se vocês ficaram chateados comigo ou não. O fato é que Jesus, como nós vimos aqui encenado, cantado, desenvolveu o seu ministério nas cidades. Olha que incrível. O texto é claro em dizer que ele foi andando de cidade em cidade, de povoado em povoado. Por que que Jesus fez essa caminhada em direção à cidade, queridos? Por que vocês acham que ele se lançou a fazer essa caminhada? Porque é na cidade que as coisas acontecem, não é verdade? Não foi como nós vimos aqui? Alguns retratos, poucos retratos, mas alguns retratos das coisas que acontecem em nossa cidade, das coisas que acontecem no nosso dia a dia, nas coisas às quais nós estamos expostos. O fato é que Jesus se importa com as nossas necessidades, com as nossas demandas, com aquilo que nos aflige,
com aquilo que nos assola, com aquilo que nos preocupa, com aquilo que muitas vezes tira o nosso sono, com aquele vazio que nós sentimos, vazio existencial. Nossa alma, queridos, tem sede de Deus, tem sede do Deus Altíssimo, e por isso, o nosso Messias, o Messias que nasceu, aquele bebê lindo, né, o bebezinho, a Júlia trazendo o bebezinho aqui com o Antônio, quem não se emocionou de ver aquelas crianças representando o nascimento de Jesus? Sim, é incrível pensarmos que o nosso Messias, o nosso Rei, foi um bebezinho também, que ele nasceu como um bebê. Esse Jesus caminhou, começou a andar de cidade em cidade, povoado em povoado. E o que ele fazia nessa cidade, nesse povoado? Ele pregava, ele anunciava o Evangelho do Reino de Deus. Nós sabemos que Jesus fazia milagres, prodígios, sinais, curava, libertava. Os sinais acompanhavam o ministério de Jesus, mas a sua função principal era pregar o Evangelho, anunciar o reino de Deus. E é interessante porque aqueles ouvintes originais de Jesus tinham expectativas enormes acerca do Messias. Eles tinham a expectativa, a esperança de que o Messias os libertaria da opressão do Império Romano. Olha que coisa incrível! Aqueles homens, aqueles discípulos, aquelas multidões que se aproximavam de Jesus imaginavam que ele seria o libertador, sim, mas o libertador terreno, um grande rei, sim, mas um rei que iria os libertar do Império Romano, da opressão, dos impostos. Meus irmãos, eu não sei qual é a sua expectativa acerca do Messias. Eu não sei o que você espera dele. Certamente, você não está errado em esperar do Messias que ele cure a sua enfermidade. Você não está errado em esperar do Messias que ele atenda uma necessidade específica sua. Seja um trabalho, ou seja no seu trabalho, na sua família, no seu íntimo. Não está errado, mas a obra principal de Jesus foi anunciar o Evangelho do Reino de Deus. Não era do reino dos homens, mas do reino de Deus. Ele disse, o reino de Deus está próximo, é chegado o reino de Deus. E o que, que esse Evangelho do Reino de Deus representa? Significa, o Evangelho do Reino de Deus é o poder de Deus para a salvação, tanto do judeu quanto do grego. Esse Evangelho é o Evangelho do arrependimento, onde tanto João Batista quanto Jesus diziam que arrependam-se dos seus pecados, dos seus erros, creiam em mim. Esse é o Evangelho anunciado há 2000 anos e que chegou até nós. E nós, como Igreja do Senhor, olha como o versículo termina, e os 12 o acompanhavam. Amados, aqueles 12 discípulos representam cada um de nós. Através da mensagem comunicada, aqueles 12 homens acompanharam o Messias, assim como eu e você acompanhamos o Messias até hoje. Era necessário que aqueles homens acompanhassem o Messias, como é necessário que nós acompanhamos o Messias nos dias de hoje. E nós, como testemunhas vivas, continuamos a pregar e anunciar o Evangelho do Reino de Deus. Como foi cantado aqui,
esse evangelho do reino de Deus tem uma mensagem poderosa para nós, e ela se encontra no evangelho de João, capítulo 1, versículos 12 e 13. Eu queria ler com vocês, evangelho de João, capítulo 1, versículo 12 e 13. Diz a palavra do Senhor: mas a todos que o receberam, aos que creem no seu nome, deu-lhes a prerrogativa de se tornarem filhos de Deus, os quais não nasceram de linhagem humana, nem do desejo da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Louvamos ao nome do Senhor, porque foi dado, àqueles que creem, foi dado o poder de serem feitos filhos de Deus. E nós, nessa noite, louvamos ao Senhor, porque não somos mais órfãos. Fomos transformados, fomos feitos, fomos levados à condição de filhos de Deus. A todos aqueles que creem, foi-lhes dado a prerrogativa, a possibilidade, o poder de se tornarem filhos de Deus. Essa é a mensagem do Natal, queridos. Essa é a mensagem do bebê, do Deus que se fez homem e nos transformou da condição de órfãos para a condição de filhos de Deus. Curve sua cabeça, nós vamos orar e depois ouviremos mais uma música do coral. Pai, graças te damos essa noite, Senhor, porque a tua palavra foi pregada, o teu evangelho foi anunciado aqui nesse lugar. Que essa palavra, que essa pregação encontre lugar em nossos corações, ó Pai. Como precisamos, Senhor, dessa palavra, desse evangelho, desse reino de Deus que é anunciado a cada um de nós. Nós queremos nessa noite, ó Pai, renovar a nossa aliança contigo. Queremos te clamar, ó Pai, e te pedir e declarar: precisamos do Senhor. Somos gratos a ti, ó Pai, porque o Jesus nasceu, o Rei nasceu, e um dia ele também nasceu no meu coração, no coração da tua igreja, ó Pai. Se há alguém aqui nessa noite, ó Pai, na qual o Senhor ainda não tenha nascido, e essa pessoa não tenha tido um encontro pessoal contigo, que nessa noite, ó Pai, haja lugar para isso. Que seja uma oportunidade, ó Pai, na qual o seu Espírito Santo possa estar tratando em cada coração. Se porventura alguém aqui entre nós, ó Pai, que também esteja afastado, é momento, ó Pai, de reconciliação contigo. E nós te clamamos nessa noite, ó Pai, que o teu Espírito Santo complete a obra em cada coração. Louvamos o teu nome, bendizemos o teu nome, é o que te clamamos e já te agradecemos, em nome de Jesus, amém. Chegou a todos nós.
a Deus. Nós ficamos muito felizes por tudo que Deus tem feito. E o nosso desejo, quando foi preparado esse musical, foi que o Senhor fosse glorificado. Que, de fato, o Senhor possa ter visitado o coração de cada um de vocês. Vale a pena caminhar com Jesus. Vale a pena seguir a Jesus. Possamos fazer como ouvimos na palavra. Os discípulos estavam sempre com Ele. Possamos nos apegar ao Senhor. Se a vida é complicada, difícil, se muitas coisas acontecem, lembre, o Senhor não te abandona. O Senhor caminha com você, te ama, deseja se revelar poderosamente. Busca Jesus. Nosso coração está aberto, né? Tanto o coral quanto a igreja. Nós desejamos caminhar com você, pedir ao Senhor que te abençoe, e esse é o nosso desejo. Nós estamos num momento lindo agora de Natal, né? É um momento bom da gente pensar, refletir sobre quem é o Senhor e como Ele nos amou, né? Que amor foi esse de vir, se tornar um de nós, um ser humano cheio, né? Ele é cheio de graça, mas nós tão complicados, mas o Senhor veio por amor e hoje podemos ter vida, vida eterna. A partir de agora, no momento que você encontra Jesus, o Senhor promete para você uma vida eterna e estar para sempre junto com você. Então, nós ficamos muito felizes, queria agradecer a todos que participaram, né? Os coristas, regente, né? Paulinho, Elane, aqueles que contribuíram com qualquer coisa que foi feita, que Deus abençoe, não vou falar os nomes aqui, que vou esquecer alguém, mas que Deus abençoe a todos, departamento infantil, o grupo inteiro, né? A parte da peça, do teatro, né? Das danças, que o Senhor abençoe a cada um, que o Senhor renove as forças, que possamos fazer muitos musicais, né? Que possamos glorificar o nome do Senhor. E você é nosso convidado, vem estar conosco domingo que vem, pela manhã, nós vamos fazer uma festa, dia 24, né? Fazer um café da manhã, você já é o nosso convidado, vem estar conosco, glorificando ao Senhor. Eu pediria que todos nós ficássemos de pé, nós vamos fazer essa última oração, agradecendo ao Senhor. Queria lembrar que aqui tem um toldo com um painel, foi feito para que você possa tirar foto, relembrando desse momento, tá? Então, fique à vontade, tire sua foto ali. E, se você desejar conversar, está aqui o pastor Rafael, estou eu, pastor Wagner, estamos aqui disponível para conversar com você, tá? Um grande abraço, mas vamos orar e depois vamos confraternizar. Senhor, muito obrigado. Obrigado pelo teu amor. Obrigado porque o Senhor nos resgatou. Estávamos perdidos, completamente sem rumo na vida, Senhor, sem entender, sem compreender aquilo que é mais importante, que é o nosso homem, o nosso ser interior. E o Senhor veio e renovou tudo, nos fez novas criaturas. Obrigado. Obrigado porque o Senhor nasceu. Obrigado porque o Senhor viveu e pregou o Evangelho do Reino. Obrigado porque o Senhor morreu por nós, pelos nossos pecados, para que hoje tivéssemos vida eterna. Obrigado porque o Senhor ressuscitou. E obrigado, porque o Senhor um dia voltará para buscar a tua igreja. Senhor, nós ansiamos a tua vinda, Senhor. Venha, Senhor, venha, Senhor, buscar o teu povo. Ó Deus, nós pedimos a tua bênção para cada um que esteve essa noite. Que essas músicas possam falar bem alto ao coração. Que haja um desejo de caminhar ao teu lado e te conhecer ainda mais, buscar mais a tua presença. Desejar realmente caminhar contigo. Muito obrigado, Senhor, por essa noite. Nós assim te louvamos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Dê um abraço ao teu irmão, teu amigo. Boa noite.